3 horas da tarde, hora da misericórdia, hora da salvação, hora da família. 3 horas da tarde é um momento especial do nosso encontro aqui na Rede Vida, para a gente rezar junto e agradecer junto por tanta misericórdia e por tantas graças que são derramadas sobre nós todos os dias. Às 3 horas da tarde a gente marca, porque foi nesse momento em que Jesus morre na cruz. E no momento da morte de Jesus, não é fim e nem derrota de nada, mas é justamente a entrega amorosa e apaixonada de um Deus que se dá por nós, para que nós tenhamos vida. E é nesse momento, um momento muito especial da gente trazer os nossos pedidos. Por isso eu quero pedir você, já traga nesse momento, né, colocando a sua intenção. Tem pessoas que pediram a você para rezar por ela. Disseram assim, olha, reza para mim. Então esse é um momento muito especial, de você ir lembrando o nome dessas pessoas, de você fazer na sua intenção por essas pessoas, rezando por essas pessoas que você tem prometido. Esse é um momento muito especial de você lembrar da sua família, das necessidades espirituais e materiais da sua família, para trazer nesse momento de oração e de fé. Esse é um momento especial de você lembrar dos seus parentes, dos seus amigos que precisam tanto da sua oração, que confiam em você para que possa rezar com você. Isso mesmo. Você vai rezar comigo nesse momento com toda a confiança, com toda a fé em Deus, e sabendo que aquilo que você pedir, você vai receber. Aquilo que você interceder pelo seu amigo, pela sua família, pelos seus parentes, por aquela pessoa que você ama, aquilo que você tem como oração feita por eles, aquilo vai acontecer para eles. Por quê? Porque Deus é muito fiel. Porque Deus é muito misericordioso, rico em misericórdia, e não nos decepciona jamais. Por isso você pode confiar, você pode acreditar. Acredita sim plenamente e com toda certeza que o Senhor vai lhe dar sim. Vai lhe dar. Por isso reza agora comigo o Terço da Misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós
e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você, a gente começa agora Hora da Família. Que bom que a gente está aqui. E hoje esse programa é dedicado a todos os professores e professoras. É isso aí, olha. Ai de nós se não fossem os professores e professoras. E nesse país que não trata professor e professora como devia ser tratado, que desrespeita, que não dá segurança, professores são agredidos. Vê se pode, dele. Professores são agredidos na sala de aula. Professor não pode mais exigir que o aluno faça alguma coisa, não pode dizer que ele é ameaçado de morte. Onde nós vamos parar com isso? Pelo amor de Deus. Um país que valoriza... Falei hoje de manhã, hein? Um país que valoriza mais um jogador de futebol do que um professor é um país que vai na contramão mesmo da história. Não tem jeito. Não tem jeito. A gente tem que começar a ter mais respeito com os professores, com as professoras. Um absurdo. Então, a todos os professores, ganha uma merreca de coisa, não, ganha quase nada, coitado, de professor, e ainda tem que ser... É a única profissão que todos os dias leva trabalho para casa. Leva prova para corrigir, tem que fazer plano de aula, fazer tudo. É a única profissão que leva o trabalho... para casa também. É um absurdo. Boa tarde, Luciano. Boa tarde, Mateuzinho. Boa tarde, Mateus. Mateteusati. Eles me perguntaram, por que tem tanto Mateus lá? Eu não sei por que tem tanto Mateus aqui. Mateus e Bruno. A Rede Vida, todo mundo aqui na Rede Vida, você pode chegar aqui na Rede Vida e falar, se você não souber o nome de ninguém, chama ou de Mateus ou de Bruna. Aí você vai acertar. Boa tarde, seu Wilson. Marcão, obrigado, muito obrigado, seu Wilson. Boa tarde, Anderson. Tudo bem? Tudo bem? Ô, Cido, boa tarde. Cido. Os filhos do Cido rezaram com a gente sexta-feira, fez o maior sucesso. O pessoal me falou, nossa, que interessante, olha que interessante. Gostou? Ah, que beleza, pode trazer sempre. Rodolfo, boa tarde. Tudo bem? Rodolfo está escondido ali atrás. Escondido ali. Seu Wilson, fala pra gente aí como é que participa. Faz tempo que você não fala. É mesmo, padre? Faz tempo, padre. Eu sempre falo. Não, né? Mais pra cá, porque eles estão arrumando. Vocês estão atrapalhando a gente. Vem do outro lado aqui então, padre. Tá bom. Isso, fala aqui, ó. Tá aqui, ó, na câmera do Luciano aqui, ó. Na 1 lá. Tá na câmera do Luciano. Sai daí. Então vamos passar aí os contatos, a forma de poder participar do seu programa. Isso mesmo. Esse programa é muito bom, né, padre? Isso mesmo. É um programa democrático, né? Isso, democrático. É um programa pra família, né? É um programa pra família. Por isso chama Hora da Família. É um programa pra família, é muito bonito isso aí. Então vamos lá, pra poder participar aqui do programa, pode telefonar no... 4200-8080, pode telefonar, eu vou falar no WhatsApp. Ah, você tá fazendo... Pode telefonar. Olha, no 4200-8080, isso aí, telefona, fala com o pessoal, deixa aí os pedidos de oração, pode conseguir também falar com o padre aqui. Agora, para mandar mensagem de texto apenas, olha aí, WhatsApp. Olha aí, gente. Certo? 950-45-1370. Olha que beleza. 950-45-1370. Olha, tem Facebook, tem o site, tem Facebook, Instagram. Qual que é? facebook.com/redevida, o site. redevida.com.br. Olha aí que beleza, Instagram, gente. Instagram, muito fácil. @redevida. É muito fácil. Eu já falei, padre, eu já falei. Quando não puder vir fazer o programa, o Wilson pode fazer. Não, pode. Não, também não é assim. Não, pode só fazer. Só ter os contatos. Ele vai estourar o tempo. Eles estão. Bom programa. Olha que cheiro bom. Cheiroso. Esse creme é muito bom. Aí, ó, pode até fazer o merchan também. É muito bom. E o Eleve, o de olho? Aquilo é maravilhoso. É? Aquilo lá você protege ali os olhos, sabe? O quê? A mácula? A mácula, é verdade. Mácula. Não, esse produto é maravilhoso. Tá vendo? A Berena já tá ali. É maravilhoso, viu? Gente, olha aqui, olha. É grande mesmo a messe. E os operários sempre serão poucos. Porque, na verdade, gente, não tem muita gente entusiasmada demais com a proposta do Evangelho. Você já viu,
Quando Jesus propõe o Evangelho, propõe uma radicalidade do Evangelho, quantos que ele consegue ter ali junto dele ali? Doze? Doze mesmo assim, um ainda dá para trás e não quer saber de nada, como foi Judas, né? Então, com 12, Jesus não desistiu, mesmo sabendo que tinha muita coisa para fazer, Jesus não desistiu. Aliás, Deus gosta mesmo de trabalhar com aquilo, com pouco. Porque com pouco ele faz muito, com pouco ele faz muito. Quando Jesus afirma que a messe, ela é muito grande, os operários são poucos, não é para desanimar ninguém. É porque a sua proposta, a proposta do Evangelho, é uma proposta radical e de mudança de vida que não agrada tantas e tantas pessoas, não. Não agrada muita gente, não. Por isso Jesus tem consciência de que a sua proposta é uma proposta que não vai chegar a entusiasmar tanta gente para que possa ser operário dessa grande messe, não. Agora é importante você saber que a messe se faz com poucos operários, mas se faz também com comprometimento de cada um. Cada um pode assumir na sua vida a proposta de Jesus e vivê-la. Se você não quiser ser operário da messe, não tem problema, não. Não precisa pensar, ah, meu Deus, o Senhor não vai gostar de mim. Não, não querendo ser operário da messe, assuma o projeto que vem de Deus, assuma o projeto que vem de Jesus. O projeto de Jesus é muito claro: amor, solidariedade, justiça. Eu poderia até fazer amor, solidariedade, justiça. Solidariedade por quê? Porque a gente não vive só. A gente precisa do outro. Eu preciso do outro. E solidariedade significa fazer aquilo para o outro, aquilo que você gostaria que fosse feito para você. Isso é Jesus que fala, não é? É isso mesmo. Solidariedade é isso. Solidariedade, você está tão unido ao outro que você faz com que o outro fique de pé. Você parou para pensar no que significa a palavra solidário, solidariedade, solidário? Solidário significa o estado sólido da matéria. A matéria tem três estados: líquido, sólido e gasoso. Gasoso, as moléculas estão todas separadas. Líquido, as moléculas estão mais ou menos juntas. Sólido, as moléculas estão todas juntinhas. Né? Não é verdade? Compactada. Solidariedade é quando está todo mundo junto, um junto do outro, fazendo com que o outro seja feliz. Ah, o reino de Deus é feito com solidariedade e o reino de Deus é feito com justiça. Sem justiça não acontece o reino de Deus. Sem justiça não acontece, não adianta. E o reino de Deus é feito, claro, que com amor, porque sem amor a gente não consegue fazer nada. Santo Agostinho falava assim: ama e você pode fazer o que você quiser. Sabe por quê? Porque quem ama só consegue fazer o bem. Só consegue fazer o bem, só pode fazer o bem. Justiça, solidariedade e amor fazem com que o reino de Deus aconteça na vida da gente. Se não quiser ser operário da messe, não tem problema. Viva a justiça, viva a solidariedade, viva o amor, pronto. E já está de bom tamanho para você e para aqueles que estão ao seu lado. Vai para o intervalo, né? A gente vai para o intervalo, rapidinho a gente vai voltar. Ah, e hoje tem irmã Helena Coraza. Ah, irmã Helena Coraza com a gente falando sobre Nossa Senhora. Vai ser muito bom, não sai daí.